O jornalismo aqui no Brasil tem muita facilidade de tratar o que aconteceu na Europa como uma derrota da extrema-direita. Então, todas as manchetes estão dizendo: o bloco de esquerda venceu a eleição, a extrema-direita se tornou a terceira força, diz o Globo. A gente tem outras manchetes na mesma linha, chamando pelo nome o que é. A coalizão republicana impede a vitória da extrema-direita na França, diz o UOL. Extrema-direita. Temos uma terceira aqui também, chamando pelo nome. Alegria na esquerda, frustração na extrema direita. Curioso, né? Lá eles chamam de extrema direita, a extrema direita. Aqui no Brasil, não. Aqui eles chamam de conservador. Conservadores. Direita, no máximo. No máximo. É, no máximo. É, é uma dificuldade. É curioso, porque a turma que se reuniu lá em Santa Catarina, e nós vamos falar de Santa Catarina, estava lá o Tarcísio, no meio daquela discurseira de extremista, de extrema direita. A cobertura da imprensa não diz. O governador de extrema direita Tarcísio de Freitas. Não diz. Não, porque o Tarcísio é reserva deles para a eleição, pra eleição de de logo de mais, então. É curioso isso, né? Tem capacidade de olhar para fora e dizer as coisas como elas são, mas aqui para dentro não pode. Nem o Bolsonaro é chamado de ex-presidente de extrema direita. Não, não nem não, o não. Bolsonaro. Ele é apenas conservador. É. Então é uma anotação que eu faço aqui sobre a cobertura jornalística, mas nós podemos dizer. Agora com isso a gente percebe uma mídia liberal e os setores ditos liberais no Brasil são os porteiros do fascismo eles é que abrem a porta fala entra pode entrar se dependesse da mídia liberal e de setores ditos liberais da direita brasileira eles continuariam sendo os porteiros do fascismo porque eles não chamam de extrema direita eles falam ah, é um setor moderado o Tarcísio daqui a pouco nós vamos ver ele sentado até apareceu a imagem aqui na abertura o Tarcísio o governador de São Paulo o Nicolas Ferreira falando das maiores barbaridades comparando Bolsonaro a Jesus Cristo e o Assim atrás, ó. Isso aí. Isso o que, que é? Isso foi um encontro da extrema-direita em Santa Catarina.